¿Vamos a comer? Ya voy a comenzar, ni voy a esperar. Vamos a comer pão, vamos a comer bolacha, café, suco de laranja. Ó, aqui tem bolacha maisena e cookies. Você gosta da cookies? Experimenta cookies. Cookies! Nanã! Fala cookies! Café! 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 É, café. Esse aqui é do pai. Papai! É, esse é do papai. Você tem que tomar esse aqui, ó. Suco de laranja! Que gostoso, pai! Fala, suco de laranja! Café! Café! Só espuma, tá? Café! É, café! Vamos! Olha quem tá em cima do seu suco! E agora? E agora? Eita! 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 Quer experimentar? Café! Olha a Claudete fritadora. Só na pancakes? Panquequinha. Bom, na verdade é sobra da berinjela, né? Essa panqueca. Sobra da massa. Você fez o que? Berinjela frita em cubos? Uau, quase cubos, né? A gente vai tomar um gazpacho. Tomate com pimentão vermelho, com alho, com vinagre, com azeite de oliva, com sal, com gelo. Quer colocar queijo na massa ali? Você vai comer com o que a sua? Acho que com presunto. Deixa eu ver, eu quero queijo e um desse aqui. Um só. Ou meio, né? É grandão? Então coloca um aí, vai. Coloca um. Sua vida louca, sua vida louca. Vixe! E o Marcos, quer o quê? Você quero quer ir pra bibi? Sala logo. O que você fez? Bibi? O que, que é bibi? O que, que você aprontou, meu Deus? O que, que você tá me chamando, meu Deus? O que, que você quebrou? O que, que caiu embaixo do sofá? O que, que foi que caiu embaixo do sofá? O bibi. Ah, o carrinho é o bibi. Ai, deixa eu ver se eu alcanço. Ai, não. Pega lá, você consegue? Pega. Pega rápido. Pega, pega. Ai, pega, tá pesado. Pega logo. Ai. Espera. Pronto? Era isso? Só isso? O carrinho dele tinha caído embaixo do sofá. Pegou? Peguei. Por que você tava falando bibi, bibi? Meu pai salvou meu carro da trachete. Onde tava o seu carrinho? Agora eu tô feliz, tô doidão. Cuidado com a cabeça. Ela falou cuidado com a cabeça, ele põe a mão na testa. Marcos, cuidado com a cabeça. Ai, eu ri tanto que eu caí. Olha o que a mãe fez. Panqueca. Loucura, né? Fala panqueca. Caca. Caca não, panqueca. Panqueca. Isso. Mas você dá panqueca? Nem sei o que é isso. Vamos. Você quer provar minha panqueca? Não. Você quer uma berinjela? Não. Ah, tá toda berinjela, né?